Pessoal, esses carros aqui, ó, eles têm tipo um adesivo aqui pra gente fazer isso aqui, ó. Ele vai sair aqui, tá vendo? Então esse aqui já foi arrancado. Esse aqui tá vendo o adesivo, ó. E aqui que a gente vai colocar o nosso rabicho. Tem uns carros aqui que eu preciso arrancar aqui, ó. Essa borracha pra segurar o escapamento. Mas no nosso não vai precisar. Então, eu deixei só essa aqui pra vocês verem. Se vocês fazerem isso, vai sair, ok? Daqui. E desse lado aqui, ó, mesma coisa. Aqui, ó. E aqui, ó. Arrancado aqui. Ó, só puxar. É esse buraco aqui, ó. É uma fita que tem, um adesivo, ó. Aí, ó. E aí a gente arranca aqui. Aí, ó. Fica esse buraco, ok? Aí, pessoal. De furo a furo, a lateral, ó, ela vai pegar. De furo a furo, vai ser 850. Aqui, mesma coisa. 850. E aqui, pessoal, furo a furo, vai pegar com 160. Esse aqui é um Metalon 14 na chapa 40 por 30, ok? E aí aqui desse Metalon até aqui, ó, dá um 40 de furo. Então, se for o total, 430 por 900. E aqui dobrou com a, dobrou uma chapa com 50 por 60, ela foi diminuindo, ok? Então esse aqui é o nosso suporte. E vocês devem estar perguntando por que tem uns parafusos aqui. Esse parafuso aqui é os parafusos na porca 17, tá bom? Peguei até a chave aqui, ó, a 17. E por que que tem isso aqui, ó? Isso aqui é pra gente colocar lá no nosso carro lá. E esse aqui é no que tem um furo pra lá pra gente enfiar. Depois vocês vão ver certinho. E esse aqui é logo no início, ok? Então primeiro a gente vai colocar esse pra ele chegar aqui, ó, por o lado de dentro, né? Sim, vai ficar desse jeito. E esses aqui vai ficar assim, pro lado de dentro do nosso carro. E aí a gente vai colocar as arruelas e prender aqui com essas porcas aqui parlock, tá bom? Na 17mm, ok? Então, inscreva-se no canal se você não é inscrito, deixe seu like e bora que bora. A gente coloquei esse, certo? Agora eu preciso colocar esse aqui. Mas antes disso, eu vou enfiar esse arame aqui. Esse aço aqui, se for um dia precisar tirar, entendeu? Tá aqui já, ok? Deixei esse aqui, pessoal, porque daí depois eu coloco o rabicho aqui. E aí fica essa ponta aqui. Se um dia eu quiser tirar, não dificulta, ok? Filmar com a mão assim é meio complicado, mas ó. Bota aqui. A mão esquerda ainda. Desse jeito, ok? Preso. Ficou preso. Thank you.
E pessoal, fácil não é, mas conseguimos, entendeu? Deu certo aí. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, deixa aquele seu like, tá bom? E se você quiser adquirir um rabicho desse aqui, vou deixar na descrição, tá bom? Do nosso parceiro aqui. E aí você, se não for um Gol, G5 ou um Voyage, vocês podem colocar na lupinha aí do nosso fornecedor, que vai aparecer para você. Mas vou deixar aí a descrição para vocês, no link aí para vocês adquirirem também o de vocês, ok? Tamo junto aí, pessoal, e até a próxima.